Você já ouviu falar de Joana d'Arc? Muito bem, Joana d'Arc nasceu em 1412 e morreu em 1901. Enfim, ela nasceu numa aldeia no norte da França e não existe um retrato contemporâneo confiável dela. Todas as imagens que temos dessa menina foram refeitas décadas ou séculos depois de sua morte, baseadas em inscrições orais. As pessoas da época descreveram ela como uma jovem camponesa robusta, de estatura média, com cabelo castanho escuro, cortado, curto, parecendo um homem, e rosto redondo com traços simples. Ela não era bela no padrão medieval, mas tinha um olhar firme e voz clara, o que impressionava os soldados. Desde adolescente, essa menina, Joana d'Arc, é, ela falava que ela ouvia vozes e tinha visões de santos, como São Miguel, Santa Catarina, Santa Margarida, que acabavam instruindo ela a libertar a França do domínio inglês durante a Guerra dos 100 Anos. Ela tinha apenas 17 anos quando, surpreendentemente, conseguiu convencer Delfim Carlos, futuro Carlos V II, a deixá-la ir com ele, entendeu? Para a guerra e inspirar os exércitos franceses. Ele realmente deixou ela ir para a batalha, mesmo sendo uma mulher, mesmo sendo fisicamente mais fraca, ela participou das batalhas, não só supervisionando, mas ela usava uma armadura completa, montava a cavalo, carregava um estandarte e ficava na linha de frente para motivar os soldados. O ponto-chave foi sua, como podemos dizer, foi sua ação no cerco de Orleans em 1429. A sua presença aumentou drasticamente a confiança dos franceses, a moral dos franceses. E em poucos dias, a cidade foi libertada, marcando a virada da guerra. Depois disso, conduziu Carlos V II até Reis para sua coroação, o coroando como rei. Porém, nem tudo é perfeito. Em 1430, Joana foi capturada pelos aliados franceses e entregue aos ingleses. O seu julgamento foi conduzido por um tribunal eclesiástico em Rouen, acho que se fala, e controlado por interesses políticos que ela foi julgada. Ela foi acusada de heresia, não por doutrina teológica profunda, mas por vestir roupas masculinas, coisa proibida para mulheres pela lei canônica. Alegar comunicação direta com Deus, sem mediação da igreja. Alegaram também uma suposta insubmissão à autoridade da igreja. Ela foi declarada herege e condenada à fogueira. Sim, queimada viva em 30 de maio de 1431 aos 19 anos. Ela era mais nova do que eu. Enfim, muito triste. Esse método com fogo era usado porque destruía o corpo, evitando relíquias de mártires hereges. Era também um espetáculo público para dizer, ó, quem vai contra a igreja, meu amigo, vai virar churrasco. Era tipo isso. Enfim, na época, a doutrina da... tem uma doutrina, antes que eu quero explicar uma coisa, antes de eu falar da doutrina dos papas, uma doutrina papal, deixa eu explicar uma coisa. Os papas acreditam que eles não podem errar nada que seja teológico, moral, essas coisas. Ok? Eles acreditam nisso, que eles não podem errar nisso. Que eles conseguem discernir perfeitamente o que é heresia do que não é heresia. Entendeu? Tinha essa doutrina que o Papa seria infalível. Eu queria explicar isso antes de continuar. Tanto que eu me embolei, eu parei para explicar isso daqui. Entendeu? Mas nessa época, essa doutrina
ainda não estava definido oficialmente e só veio no Concílio Vaticano I em 1870, mas já havia crença na prática de que o Papa, em questão de fé, ele não errava. Então, por mais que isso não fosse algo definido, já tinha crença, então já valia. No caso de João, o Papa não interveio, entendeu? E a França estava dividida, e guerra, essas coisas. E o julgamento foi dominado por autoridades eclesiásticas ligadas à Inglaterra. Foi um erro político e moral gigantesco, reconhecido anos depois. Ou seja, se um Papa não pode errar, se a crença dos caras não pode ter erro nos papas, eles deixam bem claro, o Papa não erra. O Papa não erra em questão moral. Ele consegue definir o que é heresia do que não é heresia, algo moral. Moral, heresia é algo moral. Moral, crença do que é certo e errado. Muito bem, se na época ele viu que a menina era uma herege, depois desmentem falando que ela não era herege, então o Papa que deu o aval para matar ela na época errou. Então isso vai contra a crença, cara, de que o Papa não erra. Isso é um tapa na cara desses caras, velho. Na moral, eu não gosto dessa crença. O Papa não erra. Ele erra sim. O único ser nesse universo que não erra é a Trindade. Pai, Filho e Espírito Santo. De resto, todos pecados. Enfim, cara, 25 anos depois da morte dessa menina, a própria Igreja Católica reabriu o processo e anulou a condenação e declarou que o julgamento tinha sido injusto. Ou seja, eles admitiram que o Papa falhou, cara. O Papa falhou. Em 1920, para compensar, a Igreja Católica canonizou ela como santa. Enfim, ela foi vítima dessa maldita Inquisição, velho. A Inquisição era um porre. A Inquisição foi um conjunto de instituições criadas pela Igreja Católica para identificar, julgar, punir heresias. E não foi um único tribunal, mas vários em tempos e lugares diferentes. Teve a Inquisição medieval contra catadores e valdeses na França e norte da Itália, Inquisição na Espanha, espanhola. Cara, a Inquisição espanhola matou pra caramba, cara, nossa. Sob o controle da monarquia espanhola, visava hereges, judeus convertidos suspeitos e muçulmanos convertidos. E teve a Inquisição Romana, que foi em 1542 em diante. Foi supervisionado diretamente pelo Papa, ligado contra a reforma. Enfim, a pena de morte mais extrema era a fogueira. A igreja entregava o condenado ao braço secular, autoridades civis. Quando eu falo braço secular, eu quero dizer autoridades civis, pois oficialmente a igreja não matava ninguém, mas a execução era feita em nome da lei. Torturas eram usadas para confissão. Tipo, a gente vai torturar você até você admitir que você é uma bruxa. Incluindo, tipo, pole, arrancar unha. Imagina alguém pegar assim uma unha assim, eu vou arrancar cada unha da tua mão até você admitir que você é uma bruxa. Esmagar membros, privação extrema. Enfim, como eu falei, a Inquisição espanhola foi a que mais matou ao longo dos séculos. Embora números exatos sejam debatidos. Ou seja, meus amigos, a Igreja Católica, ou você era bruxa ou não era bruxa, te forçavam, velho, a fazer uma confissão. E vai estar aqui cada Inquisição, tá? Vou colocar aqui, se eu lembrar, cada Inquisição. Enfim, como eu já disse aqui 1000 vezes, a que mais me assusta é a Inquisição Espanhola. Você não iria querer ser mulher nessa época. Não ia querer, velho.